Bom, o traje tá aqui, cara, ainda falta bastante coisa para terminar ele. Eu fiz o peitoral, fiz todos os detalhes do cinto, né? Ainda não tá colado e costurado, eu apenas fiz a colagem, a modelagem do cinto, tem o capacete, o peitoral. Essa parte fica aqui na lateral, não deu para colocar, que tá no sofá. Até agora eu só fiz os 2 detalhes da coxa, né, da segunda temporada. Vou fazer o segundo da primeira temporada, que é aquele que tem uns efeitos de solda. Mais uma peça de couro que eu também fiz, né, do zero, a caneleira da esquerda. Esse daqui já tá finalizado, né, só falta eu pintar esses detalhes aqui de prata, mas já tá finalizado já. Aqui tá o bebê, que eu fiz o colarzinho. Também dei uma avivada no rosto dele, né, pra ficar mais rosado. Terminando a caneleira direita. Aqui tá a Vibroblade, né, que ele usa contra uma de Horn. Aqui, para não gastar tanto filamento, né, a lança de Beskar tô fazendo de cano mesmo. Tem o rifle, né, tá aqui, tá solto aqui ainda, né. Ainda vou juntar ainda, fazer uns encaixes diferenciados. O blaster. Tá tudo indo, cara. Ainda falta poucas peças ainda para terminar, né. Falta o Darkstar, o sabre negro, né, o Darksaber. Falta as costas, a armadura das costas, as peças laterais aqui, né? O que mais que falta? A mochila jato, os braceletes e os ombros. Os ombros eu tô imprimindo agora aos poucos. Mas tá saindo, cara. Tem bastante coisa já. E a parte de tecido também, que ainda falta ainda pra dar aquele tchan. Macacão, tudo mais. Mas logo logo tá pronto, cara. Eu tô animadão nesse projeto. Tô esperando que dê bastante visualização, porque eu tô montando praticamente quase tudo desse traje na raça. Valeu, galera, espero que esteja gostando aí. Se gostou, deixa o likezinho aí pra me ajudar, dá um incentivozinho, que ajuda bastante, tá? Valeu, galera, obrigado, tchau, fui!